Olá amigos e amigas, aqui quem fala é o poeta e repentista Guilherme Nobre e eu quero mostrar para vocês um pouco dessa manifestação chamada repente e também um pouco do meu trabalho, a arte que eu exerço desde os meus 14 anos. Espero que vocês gostem. Já nasci nesse século 21, meu doce foi feito com cacau. De arroz e de aveia o meu mingau, meu salgado foi massa com atum. Porém vi degustando o jerimum que ele é muito melhor do que pudim. E ao invés do açúcar do dindim eu prefiro um cuscuz com café quente. Não nasci no sertão, infelizmente, felizmente o sertão nasceu em mim. O estudo até hoje me conduz para que eu nessa vida me destaque, mas não quero mudar o meu sotaque, nem chamar de madeiro a minha cruz. Eu não boto mastruz onde é mentruz e só chamo toucinho de toicim. Passarinho pra mim é passarinho, quando fico surpreso eu digo oxente. Não nasci no sertão, infelizmente, felizmente o sertão nasceu em mim. Agora eu vou mostrar para vocês uma modalidade que nós cantadores usamos, chamada de poema. E o nome desse poema é O Mal se Paga com Bem, um dos grandes clássicos do Nordeste e da nossa cultura popular. Seu doutor, se eu não lhe atraso, demore aí, meu amigo, pra eu lhe contar um caso acontecido comigo. Eu tive necessidade de ir até a cidade comprar algumas besteiras, café, açúcar e balaio e um resto de picuaio, porque pobre não faz feira. Quando eu fui foi de jumento e quando eu voltei foi a pés. Foi o maior sofrimento, de légua era mais de 10. Da cidade lá pra casa o sol quente feito brasa e o vento sem dar açoite. E eu naquela travessia logo descobri que ia chegar à boca da noite. Tava descansando na sombra de uma engazeira, ouvi um carro roncando no topete da ladeira. E eu pensei com meus botão, acho que vou dar com a mão, e se o dono for amiguinho, ele pode me levar, aí eu vou encurtar a metade do caminho. Carro de alto preço, desses que hoje se faz, um desses que eu nem conheço, onde é a frente ou atrás. E eu disse para o chofer, patrão, se o senhor puder fazer pra mim um favor, me levando até meu rancho, eu ficava muito anjo e até pagava o senhor. Eu não posso desse jeito mesmo assim, você leva muito troço e a estrada é muito ruim. Ainda tem outro gancho, não vou parar no seu rancho, ando com minha mulher, vá mesmo amassando barro, que afinal não comprei carro pra carregar esmolé. Deu um cutucão no carro que quase bateu em mim, os pneus queimaram o barro e eu fiquei dizendo assim: Deus lhe acompanhe, seu doutor, você não fez o favor, me deixou só feito um monge. O senhor tá apressado, mas se lembre do ditado, devagar se vai ao longe. Deixei a
sombra da engá, emburaquei no caminho, parando aqui e acolá, devagar, devagarinho. Cansado, muito cansado, com meus pés estrupiados e o rosto na cor de brasa. Passei no Campo Redondo, quando o sol tava se pondo, eu ia chegando em casa. Da minha casa pra baixo, no olho d'água dos macacos, na beirada de um riacho, aonde tem uns buracos. Eu vi um carro parado, um capuz alevantado, um homem e uma mulher. Eu imaginei, vou jantar e depois vou até lá pra saber o que eles querem. Depois que matei a sede e tirei minha fadiga, fui descansar numa rede pra tirar minha fadiga. E pra criar mais coragem do cansaço da viagem, acendi o meu cigarro e disse pra um irmão meu: vou ver o que aconteceu com o dono daquele carro. Chegando lá perguntei o que aconteceu, patrão. Ele respondeu: quebrei a barra da direção. Mas quando ele olhou pra eu, quando ele me conheceu, já foi dizendo: amiguinho, eu reconheci que errei na hora que lhe deixei na metade do caminho. Eu lhe disse: meu senhor, isso não tem importância, afinal aqui estou e já venci a distância. E pra mudar de assunto, eu agora lhe pergunto: no que posso lhe servir? Se não puder viajar, vá lá pra casa jantar, tomar café e dormir. Ele ficou muito ancho e a noite estava chuvosa, teve que ir pra meu rancho com a mulher toda orgulhosa. Mandei trazer a coalhada, o cuscuz, a carne assada e passei as redes também. Trouxe as cobertas depois, dando uma prova para os dois que o mal se paga com bem. Mandei trazer a coalhada, o cuscuz, a carne assada e passei as redes também. Trouxe as cobertas depois, dando uma prova para os dois que o mal se paga com bem.